Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson V8. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Hoje vamos falar sobre um problema que muitos utilizadores do Dyson V8 enfrentam: um barulho estranho durante a limpeza. Este sintoma pode ser causado por um motor desgastado ou por um problema na ligação dos componentes internos. Se não resolveres a tempo, o barulho pode piorar e levar à avaria completa do aparelho. Por isso, é importante atuar rapidamente. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas básicas: um destornilador Phillips, uma chave de fenda, pinças e, se possível, uma lanterna para iluminar melhor o interior do aparelho. Primeiro, começa por desligar o Dyson e garantir que está completamente vazio. Depois, usa o destornilador para remover os parafusos que seguram a tampa da bateria. Faz isso com cuidado, pois os parafusos podem ser pequenos e fáceis de perder. Uma vez que a tampa está removida, vais conseguir aceder ao motor. O problema com o barulho geralmente está relacionado com o motor, que pode estar sujo ou danificado. Localiza o motor e verifica se há alguma obstrução ou se o mesmo apresenta sinais de desgaste. Para extrair o motor, desconecta os cabos com cuidado, usando as pinças se necessário. Presta atenção na forma como os cabos estão ligados, pois precisarás de os reconectar mais tarde. Depois, remove os parafusos que seguram o motor no lugar e puxa-o suavemente para fora. Se estiver danificado, substitui-o por um novo, encaixando-o no lugar correto e apertando os parafusos. Lembra-te de reconectar os cabos na mesma posição em que estavam. Assim que tudo estiver montado, coloca a tampa da bateria de volta, certificando-te de que todos os parafusos estão bem apertados. Antes de testar o equipamento, verifica se tudo está bem colocado e que não há peças soltas. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Agora, liga o Dyson e verifica se o barulho estranho desapareceu. Se tudo correu bem, já está. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é aconselhável fazer uma limpeza regular do motor e dos filtros, além de não forçar o aparelho em superfícies muito sujas. Assim, garantimos que o teu Dyson V8 funcione de forma eficiente por muito mais tempo. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.